Mais amor, por favor. É dia 2 de junho no Parador Pub em Tapes. O melhor do pagode anos 90 com o bloco Mais Amor, por favor. Pré-venda de ingressos até o dia 21 de maio no site lagoingresso.com.br. Pagodeira anos 90. Mais amor, por favor. Então eu chego em casa todo dia. O município de Tapes, a partir deste mês de maio, estará participando do sorteio da plataforma Nota Fiscal Gaúcha, contemplando os tapenses com prêmios mensais de até R$1.000 pelo sorteio municipal, além dos prêmios da Nota Fiscal Gaúcha. O primeiro sorteio está marcado para ser realizado no dia 25 de maio. Para participar é muito fácil, basta se cadastrar no site do programa Nota Fiscal Gaúcha, informar seu CPF a cada compra realizada e acumule pontos. A cada R$1 em compras vale 1 ponto e a cada 100 pontos vale 1 bilhete da sorte. É rápido, fácil, todos ganham e você ainda ajuda uma entidade social de sua escolha. Fique ligado, você pode ser o próximo sorteado.